aí, jovem, quer aprender o passo a passo? Mas primeiro se inscreve no canal, deixa o seu like e também compartilha esse vídeo com aquele seu amigo que está aprendendo a tocar guitarra. Se você é de Ribeirão Preto e tem vontade de fazer aula comigo, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o meu e-mail para contato, para você tirar suas dúvidas, tirar suas informações. Dependendo do dia que você estiver vendo esse vídeo, já terão novos aí para você clicar. Então, se você não acha necessário passar pelo passo a passo, pode pular essa etapa e já ir para o próximo vídeo. E aí, o que você vai fazer? Passo a passo ou próximo vídeo?